Todos os remédios que a gente toma, oral, que é exógeno, né, de fora para dentro, que a indústria inventou, na verdade, esses remédios, entre aspas, a gente tem dentro da gente. Nós temos substâncias que são opioides endógenos, que dão analgesia, tiram a dor, a gente tem isso dentro da gente. Nós temos interleucinas, que são substâncias anti-inflamatórias, imunomodulatórias, a gente tem isso tudo dentro da gente. Só que a acupuntura é exatamente por isso que a gente vai desmamando os remédios. A gente modula com essas combinações de ponto o sistema nervoso central a mandar o corpo da mentirinha, no caso, secretar essas substâncias que ela necessita. Então a gente treina o corpo dela, entendeu? A acupuntura nada mais é do que isso, é um treinamento do cérebro, um treinamento do sistema nervoso central a se autocurar sozinho. A gente só estimula o ponto certo, tá bom? E é isso, ela tá com muito melhor qualidade de vida mesmo assim do que aquela vida que ela levou há 10 anos atrás. Você pode ter certeza que vocês têm muito carinho por ela e ela é uma pessoa muito feliz. Eu falei para sua mãe que eu tenho uma neurológica em casa, que nasceu neurológica, e mesmo ela com as limitações dela, ela é super feliz com a gente, porque a gente também cuida muito bem dela como vocês cuidam da mentirinha, entendeu?